Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dente e você está no canal Devecias. E hoje queria continuar aqui com vocês com a nossa série de Dragon Quest 7, pessoal. Cara, o último episódio, eu acho que foi um dos melhores inícios de gameplay aqui do canal, cara. Hoje nós já estamos com 85 likes, nesse momento que eu estou gravando, cara. Isso aí, mais de 250 visualizações, cara. No primeiro gameplay, isso é mais do que eu poderia esperar aqui do início. Então, pessoal, vamos continuar. Espero que você possa continuar apoiando aí com seu gostei logo no início do vídeo, pois dessa maneira você ajuda demais. Se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal. E no último episódio, começamos aqui na Bainha da Sardinha, né? Pilchard Bay, com Pilchard Harvest, que é a colheita da sardinha, né? Que o pai do nosso querido Dante saiu para pescar, né? Aparentemente, pessoal, há uma crença de que só há esse continente no meio do oceano. E desta vez o pai do Dante foi ainda mais longe em busca do peixe. E depois recebemos uma mensagem de que o rei estaria nos esperando no castelo, porque o Dante é amigo de Kiefer, né? Que é o príncipe. E então vamos para lá agora, estamos no mapa. Ainda não fizemos nenhuma batalha, né? Mas eu acho que logo o faremos. Então bora continuar, pessoal. Eu sei que primeiro nós temos que vir para esse lado e eu tô achando muito dinâmico a maneira como você joga, cara. E o mapinha ali, mapinha muito bom. Reparem aí, cara, que é bem interessante. E como você anda no mapa, cara, eu também gostei muito, cara. Temos um item aqui, hein? Eu tô certo que eu não preciso lembrá-lo, mas para chegar para... Ah, eu não quero saber disso. Eu não quero ver isso. Eu quero abrir o... Examina... Viemos uma erva medicinal. Muito bom, hein? Vamos continuar aqui. Vamos entrar aqui nessa casa. Espera, isso não é onde aquele homem estranho que vive... Que gosta de animais? Nós supostamente era para estar indo para Eastard, sabia? Eu tenho que manter lembrando você? Vamos indo. É realmente difícil ficar no caminho? Não dá para entrar aqui aparentemente, hein? Bora lá, pessoal. Vamos continuar então. Lembrando que você pode conversar com seu personagem a todo momento, né? Eu achei bem interessante esse mapa, cara. É muito rápido. Nós temos que vir aqui pro castelo, né? Ali tem um itemzinho, hein? Mas nós vamos tentar pegar tudo que for possível. Vamos entrar aqui. Ufa, aquilo foi difícil, hein? Bem, aqui estamos em Start. O jogo tá bem bonito, hein? Certo, tô saindo. Vejo você por aí. O que é aquilo? Você vai voltar... Se nós vamos voltar juntos? Ah, bem. Vamos se preocupar com aquilo depois. Eu tenho locais pra ir. Vejo você por aí, Dante. O jogo tá bonitinho pra caramba, rapaz. Lembrando que essa é a versão de Nintendo 3DS. Porém, nós vamos sair, tá? E nós vamos voltar lá pra casa daquele Woodcutter, que ela não deixou a gente entrar, né? Poderia ter deixado pra ir depois, né? Mas... deixa pra lá, né? Como eu não tenho experiência nenhuma nesse jogo, né? Vambora. Continuando aqui, vamos entrar na casa do Woodcutter, né? Que é o lenhador. Bora, bora. Vambora, vambora. Bem, eu nunca... Quem quer que seja aqueles caras da cidade vão fazer? Que bonitinho os bichinhos, rapaz. Um porquinho bem bonitinho, bem grande. Bem roliço. Tipo por aquilo... Meus amigos da floresta, eles saem sempre que alguém que eles não conhecem aparece. Deixe-me pensar, você veio todo o caminho de Eastard. Você veio? Sim? Ah, eu imaginei isso. Bem, desde que você veio todo esse caminho, há alguma coisa que eu acho que eu deveria dividir com você. Eu estive escutando rumores sobre uma certa pessoa que está causando todo tipo de problema de noite. Agora aquilo poderia ser chamado... Puck, Ou Oik, talvez? Não. Não é isso, é claro. É Pike. De qualquer jeito, esse rapaz Pike esteve muito agitado ultimamente. Tenha certeza de ficar esperto com ele. Você está pensando como eu sei disso tudo, não é? Eu posso contar a você. Porque meus amigos das florestas me mantêm informado, é claro. Quando você ama a natureza tanto quanto eu, animais vêm a confiar em você. Antes que você saiba disso, eles estão conversando com você todo minuto do dia. Eu poderia viver no meio do nada, mas meus amigos da floresta me mantêm muito bem informado. É um tipo de anãozinho, né?
Viemos aqui para assaltar. Opa! Tem alguma coisa dentro do... daqui dentro. Não tem, rapaz. Só descemos aqui de curioso mesmo, né? Certo, vamos continuar investigando aqui a casa dele, que eu sei que tem algumas coisas para nós estarmos quebrando. 3 coins. Que jogo bonito, rapaz. Tá muito bonito aqui. Certo, vamos ver aqui. Vamos abrir essa porta. Eu queria batalhas, né, cara? Mas eu acho que as batalhas vão demorar um pouquinho, né? A City of Hags. O que é Hags? Eu não lembro. Quebra aí. Nada aqui. Aqui tem uma escadinha. Aham. Mais coisas para nós quebrarmos. Medicinal Herb. Estamos pegando bastante coisa. Isso é muito bom. 3 gold coins. Aqui. E o que, que temos aqui? Seed of Magic. Certo. Pegamos o item. Agora podemos voltar. Vamos cair fora daqui. Preciso saber onde é que está a porta, né? Aqui. Beleza, pessoal. Já falamos ali com o anãozinho, né? Que é amigo da natureza. E vamos cair fora daqui. Certo? Estamos no mapa de novo. Cara, eu tô achando a jogabilidade muito boa, cara. Eu gostei muito desse mundo aí. É claro que é um jogo de console portátil, né? Então ele não é tão gigantesco quanto o de um console normal, né? Mas tô achando muito bom mesmo, hein? Certo, chegamos aqui. Cara, o mapinha ali ajuda demais, hein, cara? O mapinha ali ajuda muito, hein? Certo, aqui é o INN, né? Provavelmente o estaleiro. Vamos começar a dar aquela investigada boa. Subindo aqui. Aham. Uhum. Vamos vir aqui. Cara, que bonequinhos bonitinhos. A Cypress Stick. Isso aí a gente já tem, hein? Aquilo é uma limpeza. Agora o local está limpinho. Só o melhor para nossos visitantes. Nossos clientes. Nossos convidados. Vambora. Nada especial aqui. Cara, fazendo uma traduçãozinha aí mais light possível, claro. Que eu não sou um dicionário ambulante, nem tenho um inglês tão bom assim também, né? Mas, tentando traduzir o máximo que eu posso para vocês compreenderem a história. As famosas garotas coelho, né? Ah, aqui está um novato, não é? Sim. Bem, você se importaria de dar a ele uma mensagem? Diga a ele que nós... somos agradecidos por seus negócios e tudo. Mas, ao mesmo tempo, ele vai ter que acertar sua conta do bar. Aqui estava esperando que ele levasse isso bem, vindo de você. Aqui. Ah, Dante, bom que você apareceu. Como o velho Pollock está indo? Oh, fora pro mar, não foi? Bem, bem. O que a colheita da sardinha venha o mais rápido todos os anos. Você não acredita naquela tolice. Converse sobre outras ilhas. Falando sobre outras ilhas, não é? Se você me perguntar, jovens pessoas deveriam respeitar seus anciões e parar de questionar as coisas. Oh, olá, Dante. Indo para o castelo de novo? Normalmente você acha o tio aqui, nesta hora do dia. Mas nós não vimos sinal dele. Estranho. Não é dele perder um valioso hora de beber, né? De drink. Saindo aqui. Temos bastante gente aqui na vila, né? Uma muito calorosa boas-vindas para Stard. Eu não poderia deixar de perceber que sua namorada acabou de deixar você agora, bem? Muito mais peixes no mar do que tudo aquilo. Namorada, é? Sei disso não, hein? O Dante é aí, eu acho que é virgão, hein, rapaz? Mais um carinha aí, eu acho que é irmão gêmeo do cara ali do... é irmão gêmeo do cara do INN, né? Deixa quieto. Eu não gosto de conversar, mas parece que Príncipe Kiefer está ficando todo perdido sobre algumas coisas recentemente. E ainda não é sua culpa, se você me perguntar. Eu digo que ele deve ter caído com uma má companhia. Provavelmente um pirralho de Pilchard Bay ou alguma coisa do tipo. Eita, nós. Tá me chamando de quê, rapaz? Tá me chamando de vagabundo? Eu sou vagabundo não, rapaz. Eu sou um rapaz... Opa, tinha alguma coisa escondida aqui, hein? Olha só. Olha só. Olha aqui. Olha só. Certo, aqui temos a igreja. No outro dia eu estava limpando a minha loja e eu achei algumas espadas velhas e escudos.
Eu não consigo imaginar quando nós precisaremos de armas aqui em Stard. Isso é um local muito pacífico do qual todos podem lembrar. Muito bom. Eu não pude deixar de perceber que uma bela garota desapareceu do shopping ali. Eu ouvi que jovem garotas têm um coração doce. Talvez aquilo seja uma... Ou era aquela donzela em questão. Certo, vamos falar com isso aqui. Não há um no grupo para conversar no momento. Tá, eu falei errado. Ah, outro amável, ensolarado e sem problemas. O dia é sem problemas em Stard. Então... Opa, o que vocês estão fazendo escondido aí, meus filhos? Opa, vamos entrar aqui que eu sei que vai ter itens. Quebra tudo aí. Não tem nada, nenhum itemzinho, hein? Vambora. Certo, tem as duas mulheres aqui conversando. Vamos entrar no poço. Cuidado, você vai ter muitos problemas se você não for cauteloso. Se você acabar chegando nas profundezas da fonte, eu não vou ser quem vai tirar você de lá. Ah, se eu não tiver enganado, você é o filho de Pollux. Então veio visitar de Pichard Bay, né? Seu pai é um cara muito bom, eu devo dizer. Eu só desejo que eu pudesse dizer o mesmo sobre seu tio Pike. E ainda é difícil que seja sua culpa que você foi relatado a ele. Sinto muito se eu falei demais. Esse local seria perfeito se não fosse duas coisas. O primeiro é Pike, aquele inútil que vive no norte da cidade. E o outro é Prince Kiefer. Eu tenho que pensar o que será desses dois. Eu odeio pensar o que será desses dois, né? Certo? Tem alguma coisa ali no canto? Será? Eu vi alguma coisa aqui, não tem nada não? Não. Certo, vamos continuar nossa investigação aqui. Temos a igreja. Entre você e eu, e o Todo-Poderoso, Percy Kiefer realmente não é nada mais problemas. Ele foge do castelo quando ele tem a chance. E ele é o próximo ao trono. Pelo bem de Deus, ele precisa começar a agir como isso. Eu não consigo nem imaginar quantos problemas ele já causou para o pobre rei Donald. É, nosso amigo Kiefer ali é meio vagabundo, cara de pau. Conversando com a galera aí, vamos lá. Então, eu consegui viver para outro ano. É, eu tenho que agradecer muito ao Todo-Poderoso. Agora, me escute, jovem. Vocês não devem ir pela ilha, colocando seus narizes em locais onde vocês não são chamados. As florestas, oceanos, antigas ruínas, tudo aqui é só como um Todo-Poderoso quer que isso seja. Depois de tudo, isso é a única ilha em todo o mundo. Isso é um local muito especial. Certo? Você acha que o Todo-Poderoso realmente existe? Onde você acha que ele vive? Certo. Isso aqui me lembra muito a parte do Breath of Fire, né? Com essas igrejas assim, né? Que legal, cara. Isso aqui me lembra muito o Dragon Quest VIII. Caramba, fala pra caramba, hein? Vambora. Cara, é claro que a gente tá no início do jogo, então a gente vai querer conversar com todo mundo. Claro, depois eu vou ver um jeito de melhor passar o tempo aqui pra deixar o vídeo o mais dinâmico possível. Mas nós estamos apenas no início do jogo, né, cara? Então a gente tem que relevar isso porque, cara, o jogo parece ser muito bom mesmo, hein? E o jogo muito polido, tá muito bonito esse jogo, cara. O jogo tá muito polido, tá muito bonitinho. Olha que legal essas armaduras, cara. Tá bonito pra caramba. O que tá fazendo aí? Oi, você não acha que há muito barulho? Cai fora. O que ela veio fazer? Veio conversar com esse cara aí, é? Ó, Dente, é você? Você não pode ficar longe? Escute, o que quer que você escutou? Piers e eu somos só amigos, ok? Não há necessidade de você ficar todo engraçadinho sobre isso. Ah, isso é ser uma garota... É o que manda ser uma garota. O carinha mandou a gente passear, filha da mãe. Bem-vindo à loja local. Tenho todos os tipos de coisas. Legal, cara. Tem itens. Mas nós não vamos comprar nada não, hein? Até isso aqui seria interessante, né? Estilo zero. Não sei o que é isso aí. Vamos sair. Vambora. Vamos tentar entrar ali por trás. Deve ter alguma porta aqui por trás. Quer ver? Aham. Vamos entrar aqui.
certo, vamos abrir aqui, nada especial. Tudo bem, você é um daqueles pequenos caras, né? Bem, se você quiser, vai lá em cima. Não dá pra entrar aqui? Ah, não dá pra abrir não, cara. Ah, eu queria tanto roubar. Certo. Toma. Toma. Abre aí. Ah, então tu tá conversando aí, seu vagabundo. Quimera Wing. Toma. Assaltei aqui. Certo. Vambora. Vamos cair fora daqui. Vamos olhar toda a vila, né, pessoal? Como a gente sempre faz aí. Certo, sempre dando aquela assaltada de leves. Ah, quebra aqui. Quebra aqui. E aí, vem. Tá dormindo aí, tirando uma sonequinha. Enquanto isso, a gente assalta a casa dele, né? Cara, o Dante aqui é um baita de um pivete mesmo, né, cara? Entrando na casa dos outros, roubando. Fazendo aí, ó, baguncinha. Baguncinha. Tá fazendo baguncinha aqui na casa dos outros. Ô, sai da frente aí, pô. Quebra tudo. Quebra tudo porque eu sou desse. Certo, vamos entrar aqui nessa casa. Vamos ir aqui. Vamos roubar. Quero roubar. Opa, um banheirinho pra nós tomar um banho, não. Quebra tudo. Quebra tudo aí, Dante. Certo, vamos vir aqui. Pike. Vamos ver o que, que o Pike falou, né? Espero que você não se importe, mas eu me ajudei com 15 moedas de ouro. Eu devolverei isso pra você antes que você saiba disso, honesto, Pike. Honestamente, Pike. Então esse Pike aí gosta de fazer uma baguncinha, né? Vai embora, você vai perturbar. Você vai perturbar uma dama quando ela está fazendo seu make-up. Quando ela está se produzindo, né? Tá bom, então vamos cair fora daqui. Certo, vamos na outra casa aqui. Vamos entrar em tudo, né? Nós vamos investigar tudo. Ou eu já vim aqui e eu tô esquecido. Sabe que a minha cabeça aí é meio esquecida, né? Eu acho que já tive, eu não tive aqui, não. Vamos subir aqui. Já vi que tem um jarro ali embaixo. Vamos investigar aqui. Cara, é muito rápido, cara. O Dragon Quest 8 era mais demorado de abrir as coisas assim. Eles falam muito sobre esse tal de Pike aí, que eu não sei quem é ainda. Certo? Eu sei que eu deixei um vaso aqui. Três vasos, né? Nada, vamos cair fora. Certo, pessoal? Agora a gente vai tomar o caminho aqui do norte, né? E vamos pro castelo. Bonito, hein? Bem-vindo a Star Castle. Ah, é você, jovem Dante. Rei Donald está esperando por você. Certo? A gente é importante, hein? Tá bonito, hein, cara? Que gráfico bonito. Psst, Dante, aqui. Shh, não diga uma palavra. O velho homem está lá em cima. Eu reconheço que isso deve ser minha culpa que você foi chamado aqui de novo. Desculpa por aquilo. Agora, lembra do plano, não é? Não? É, muito engraçado. Nós devemos ir com isso, não é? Subindo agora, nós estamos gastando todo o nosso tempo consertando aquela velha válvula no ponto secreto a oeste de Pshard Bay. Mas nós temos que encarar os fatos. Não há jeito de nós dois iremos naquele barco, conseguir aquele barco para o mar. Se nós vamos achar a verdade, nós precisamos começar aqui, nesta ilha. É a nossa única escolha. Eu sei que nós era para acreditar que esta é a única ilha no mundo, mas eu não compro aquilo por nem um segundo, e nem você. Estou procurando através dos depósitos dos castelos, e eu encontrei um velho livro que parece muito interessante. De acordo com as partes que eu pude ler, há um local chamado Santuário do Despertar, em algum lugar nas montanhas para o leste. Mas isso diz que se nós queremos chegar lá, nós vamos precisar usar a luz do sol. Parece que eu estou encontrando algo, certo? Sim. Bem, eu vou para leste para investigar, mas eu preciso que você me dê algum tempo. Mantenha o velho homem conversando por o quanto você puder, hein?
Espero que os guardas não percebam que eu me escapei, né? Mais ou menos isso. Tudo bem, vejo você depois. Lembra? Eu tô contando com você. Certo? Por enquanto, tudo tranquilo. O rei parece que quer falar com a gente. Temos algumas coisas aqui pra estar investigando. Certo, vamos falar com a galera aqui. Oh, meu jovem amigo, você gostaria de ter sua fortuna dita? Não, sua sorte, né? Ah, eu não quero isso aí não, cara. Ah, caramba. Não, não quero isso, não, não. Não quero ver isso aí, não. Não tem nada interessante. Nada interessante, tá. Ali, vamos olhar pra cá. Tem uns guardas aí. E temos aqui uma parte externa do castelo, um guarda. Certo, mas nada demais aqui. Certo. Será que não tem nenhum item aqui escondido? Essa roupinha dele aí lembra muito o Link, hein? Caramba. É o Link? Muito parecido, cara. Certo. Nada demais. Falando da carteira dele, cara. Ai, de novo não. O pai que vendeu ele pra ele. Esse pai que a gente vai encontrar ele ainda, cara. Pode ter certeza. Certo. Nada que a gente possa mais mexer aqui, aparentemente. Certo. Não posso entrar aí, não? Tá. É o local de banquete, né? Uma escada aqui. Aqui é a prisão. Fechado. Subindo. Aparentemente não tem mais nada que a gente possa fazer aqui no momento, né? Tem uma alavanca aqui, ó. Ah, é pra operar o portão, né? Estranho, né? Vamos subir aqui. Kiefer! Kiefer! Onde diabos está aquele garoto? E lá vem o rei. Nossa, que tá bonito esse... Ah, quer dizer que ele foi longe demais dessa vez. Isso é ultrajante, eu diria. Olha que bem feito esse boneco, cara. Sua majestade, se você permite... Estou certo que o príncipe Kiefer tem suas razões por sair tão de repente. Por favor, eu peço a você, você deve tentar se manter calmo. Honestamente, por que você insiste em defender aquele garoto insolente? Ó, Dante, aí você está. Eu estava esperando por você. Vem aqui, nós temos muito a discutir. Pegou ele pela mãozinha e vamos conversar. Sente-se, se você quiser. Agora você vai olhar nos meus olhos. E eu vou perguntar a você uma coisa muito importante, tá certo? Sim. Dante, me conte a verdade. É alguma coisa que vocês estão escondendo de mim? Vou botar não. Deixe-me ser claro. Você não pode escapar dessa aqui. Ao entardecer, Kiefer tem se mantido como um príncipe possuído. Ele está totalmente incapaz de se sentar por um momento. Você sabe que aquele garoto impertinente fez hoje? Ele roubou um anel precioso que pertencia para sua mãe. Um item de recordação que eu prezo mais do que a minha vida. Quem no mundo poderia ele querer conseguir agindo como assim? Me escute bem. Eu preciso que você faça algum senso no meu filho idiota. Você deve... fazer que ele entenda que o fato é que suas atitudes são inaceitáveis para quem seria um rei. Eu confesso que eu também segui por um caminho complicado quando na minha juventude, mas no tempo que eu era na idade do príncipe Kiefer, eu era muito mais maduro do que ele. E também os detalhes exatos de minha juventude, as indiscrições, não estão aqui nem ali, é claro. Agora eu confio que eu possa confiar em você. Para fazer o que é melhor pelo seu amigo. Vá pelo seu caminho e não me desaponte.
Caramba, que responsabilidade, hein? Deixou a gente sentar no trono, hein, do rei. Sua Majestade liga muito sobre Príncipe Kiefer. Eu confio que você não deixará ele... Não deixará ele desapontado, Dante. Aquele anel que o rim... que o príncipe roubou era muito precioso. Pertencia para sua falecida mãe. E isso tem uma gema muito rara, conhecida como Sandstone, né? A Pedra do Sol. Essa foi a gota d'água pro rei Donald. Príncipe Kiefer atravessou a linha esta vez. Certo, pessoal, acredito que aqui não tenha mais nada. Vamos sair. E vamos continuar a investigar aqui os locais, tá? Caramba, é muita coisa pra investigar, cara. Caramba. Será que tem alguma coisa aqui escondida? Vamos olhar aqui. Caramba, é muito lugar pra investigar, hein, cara. Muito lugar mesmo, hein. Vamos entrar de novo aqui. Vamos investigar lá dentro primeiro. Nossa, o mapinha ali, que bonito. Olha aí. Vou roubar aqui. Ah, Dante, como você está? Agora, como um homem do mundo, você sem dúvida está bem avisado da existência de antigas ruínas em nossa ilha. Como eu sou certo que você sabe, há algumas coisas proibidas naquele local, que é claro, limites estritos. Agora, de acordo com os escolares, as pesquisas, não das minhas próprias, as ruínas eram atualmente um complexo de tumbas para um clã dos antigos reais. De qualquer maneira, não há lugar para amadores exploradores. Eu posso confiar que você está bem avisado, não? Sim. É bom ouvir isso. Não perturbe o sono daqueles que partiram há muito tempo. Certo, eles devem ser deixados em paz. Certo. Tem nada aqui. Nada aqui também. Caramba, é muita coisa, né? É bastante coisa para se investigar aqui, hein? Vamos saindo. Mas nós estamos atrás de itens. Tem um cara ali diferente ali. Vamos investigando o que dá aqui primeiro. Tem alguma dungeon aqui, ó. Certo. Descendo aqui. Certo. Ele não permitiu que a gente passasse. Certo, vamos subir de novo. Vamos cair fora daqui. Vamos terminar de investigar esse castelo. Tem um mapa aqui, né? Certo. Tem muita coisa pra se investigar nesse castelo, hein, cara? Caramba. Voltamos aqui pra dentro. Vamos continuar investigando o castelo. Vamos ir aqui. Temos armários. Não. Nada especial. Chimera Wing. Nada especial aqui também. Certo, pessoal? Vamos continuar aqui a investigação. Vamos ver o que temos mais aqui. Nada aqui. Certo, ali tem um quarto. Caramba, que lugar gigante, hein, rapaz. O que temos aqui pra frente? É um local gigantesco. Certo. É whatever, né? Não fala nada assim tão interessante. É, não falam nada demais aqui. Eu vi um cara diferente aqui em cima. Você sabe daqueles contos de fada? Os que são cheios de monstros assustadores? Bem, imagino que vieram de algum local em primeiro local. Se realmente há estranhas e maravilhosas criaturas que você vivem lá fora, eu quero vê-las com meus próprios olhos. Mas nunca me importei em criaturas imaginárias. Eu estaria mais preocupado sobre aqueles que são verdadeiros nas montanhas a leste, se eu fosse você. Certo, aparentemente alguma coisa a leste nas montanhas, que são os monstros, né, cara? Eu acredito que esse segundo vídeo também não vamos ter batalhas, né, cara? Até porque já estamos chegando bem ao final desse vídeo. Certo, aparentemente aqui não tem mais nada. Vamos descendo aqui. Vamos descer mais um andar. Certo, será que tem mais alguma coisa aqui? Ah, dá pra entrar aqui na cozinha. Certo, aparentemente aqui não tem nada. Pra cá não tem nada. Cara, mas que castelo gigante, hein, cara. Cozinheiro.
Oi, Dante. O que você tem lá? Fish Bits? Você trouxe eles para Príncipe Kiefer? Bem, isso não é... Você é tão bondoso? Eu vou pegá-los de suas mãos. Eu farei certo que o príncipe pegue uma grande... Pegue para seu jantar. Certo. Tá, vamos pegando aqui os itens. Pilchard Pie. Legal. Que sorte. Deve ser alguma coisa muito boa, né? Certo. Vamos continuar aqui a nossa investigação. Beleza. Estamos fazendo uma investigação bruta, né, cara? Caramba, aqui é um tipo de depósito. Certo, quebra tudo. Quebra. Racket Specs. Parece um óculos, né? Quebra tudo. Antidotal Herb. Você acha muita coisa aqui, né, cara? Acha muita coisa aqui escondida nos armários. Certo, aparentemente... Ah, Digo, você achou meus óculos? Você fez um velho homem muito feliz. Agora, para mostrar minha gratidão, deixe-me contar a você uma coisa muito interessante. Há muito, muito tempo atrás, um espírito supremo do bem fez a batalha com o supremo espírito do mal. Por décadas, não, séculos, os dois poderosos poderes batalharam antes do bom bem prevalecesse. Isso é porque o mundo é tão bom e pacífico, entendeu? Que é aquilo? Onde o espírito do bem irá atrás de batalha sobre outro? Não comece a achar buracos nessa história. É só uma história. Certo? Vamos saindo. Certo, pessoal? Acredito que agora a gente já pode sair do castelo. E então nós vamos para a primeira dungeon do jogo. Porém, pessoal, isso provavelmente vai ser feito no próximo episódio, né? Então, vamos saindo aqui do castelo. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu aí, não esqueça aí de deixar o seu gostei, pois ajuda demais. Se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal, beleza? Então, o nosso próximo objetivo será... deixa eu ver... Nós vamos lá para esse santuário, né? O santuário é para cá. Certo, o santuário é lá, ó. Então, vamos ficando por aqui, pessoal. Muito obrigado de verdade. Fique muito bem. Valeu e até o próximo episódio de Dragon Quest VII. Falou!